Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje está eu e a tia Alice aqui no nosso vídeo do canal. Mas antes da gente conversar, não deixe de se inscrever no nosso canal, deixar aquele like, dar aquela curtida, mandar para o amiguinho, para o inimigo. Bora, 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 né, tia? Tia, o que vamos fazer hoje? Vamos pintar ou só você vai pintar e eu vou ficar olhando? Só admirando, meu Deus do céu. Deixa eu fazer alguma coisa também, tia. Deixa eu comer o seu lápis, comer sua tinta, comer qualquer coisa, hein? Deixa eu fazer esse pincel entrar na minha boca e dar uma pincelada aí, uma pintadinha nesse papel. Vamos, tia, me deixe, vai. Oh, papai, oh, meu Deus. Eu aqui trancado, quietinho. You never buy as long as you tender like I do. Oi, Alice, pode deixar que eu abro essa tinta pra você. Agora que a tia deixou eu sozinho, vamos ver o que que eu vou fazer com esse negócio. Lá vem ela, tagarela, como sempre. Tá bom, galerinha? Até amanhã no próximo vídeo do canal. Tchau!